Então, pessoal, estamos aqui com o Cerato. Esse carro ele apresentou barulho na suspensão, ele soca quando passa numa lombada, num buraco. Nós desmontamos a suspensão do carro, não foi encontrada nenhuma folga, nós desmontamos para fazer o teste. Nós não identificamos aqui na haste do amortecedor dianteiro uma folga muito grande. Dá para ouvir aqui a folga, ó. A folga está muito grande. Então o problema desse carro é no amortecedor. Nós já notamos também que ele está sem pressão. Ó, o amortecedor está sem pressão nenhuma e com folga na haste. Então se você tem um Cerato aí com barulho na suspensão, socando a suspensão dianteira, pode estar relacionado ao amortecedor. Nós estamos aproveitando também, fazendo a troca do kit de amortecedor, que é o conjunto de coife e batente. Ele está sem batente, o batente está muito ruim. Estamos trocando também o coxim do amortecedor. Agora vamos fazer a troca do coxim do amortecedor também. Estamos trocando o kit de suspensão dianteira, amortecedor, coxim, coife e batente, para o serviço ficar bacana. Vai acabar o barulho, fazer o alinhamento, balanceamento e o problema vai ficar resolvido. Fica essa dica aí, Cerato com barulho na suspensão dianteira. Então galera, mais um serviço abençoado. O Cerato ficou fino, a suspensão ficou bacana, barulho parou, ficou bacana. Então fica essa dica aí, barulho na suspensão, pode ser folga na haste do amortecedor. Isso nós resolvemos o problema, ficou bacana. Se precisou de serviço, procure a Doutomec. Precisou de manutenção, procure a Doutomec. Não se esqueça, hein? Dá um joinha aí, dá uma curtida, dá um like, compartilha. É Doutomec na área, beleza? Valeu!